Cadê? Ah, aqui. Deixa eu estar gravando. Então. Fala, galera! Como vocês estão? Aqui é o Mano Short com o Gustavo. Então, eu vim dizer aí uma coisa pra vocês. E é isso daqui, ó. Dan, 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 dan. Dan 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 dan. O que é? Eu finalmente consegui o livro. Isso é pra você, Caio. É você, Caio. Eu consegui o livro do Ronaldinho. Fã aqui, ó. Gente, aqui, ó. Fã. Ronaldo. Eu não consegui o livro do Ronaldinho agora. Meu Deus. Consegui isso. Livro do Ronaldinho. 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 Aqui, ó. Assim, ó. Tô assim, esses tiros. Assim, ó. Tô assim, assisti, aceite. Assim, ó. Puta. Escreve, hein? Escreve no canal dele, hein? Tô de olho, hein? Tô de olho em vocês. Ele também. É melhor você assistir isso daqui, hein? Eu vou assistir. É. Vai ser top. E também eu vi falar que vai ter uma quarta temporada. Se gostarem, vai ter uma quarta temporada e talvez uma quinta temporada. Tô sabendo que já tem a quarta temporada. Eu não sei. Eu acho. Ela tá fazendo um roteiro pra quarta temporada. Eu não sei. Eu acho. Eu acho. Eu acho, hein, gente? Eu não sei se é verdade. Então. Se esse vídeo bater mais de 5, mais de 2 likes. Mais de 2 likes. Não. 8 likes. Eu. Não. 9 likes. Vai logo. Se bater a meta de 9 likes. Eu aqui, ó. Esse cara aqui. Esse cara aqui, ó. Eu. Eu aqui. Vou. Eu vou. Como é o roteiro? E também. E também. Se quiser que eu. Sabe? Todo meu irmão por 2 semanas. Põe aqui no comentário. Se for um bom mês. Tipo, eu nem consigo, gente. Sabe como eu consigo? Sabe o que eu consigo, gente? Eu aqui, ó. Sou rei, então, meu irmão. Sou rei, então, meu irmão. Sou rei. Eu sou ótimo, então, meu irmão. Mas, velho. Se inscreve no canal. Dá like. Inscreve no canal. Dá um like aí, inscreve aí no canal. Se inscreva. Opa. Se inscreva no canal. Se inscreva, dê like e ativa o sininho. Até mais. Fui. Até mais. Fui.